Oi, tudo bem com vocês, meus queridos e amados seguidores? Hoje trouxe-lhes mais uma vez uma receita sensacional utilizando apenas 3 ingredientes: um maravilhoso pão de ló, gente, para confeitaria, pão de ló branco, usando técnicas que você nunca viu e que você vai se surpreender. Quer aprender a fazer essa receita? Para você que não é inscrito aqui no canal, não se esqueça de se inscrever no canal. Ativa o sininho para você receber notificação sempre que a gente postar um vídeo. Dá um joinha para ajudar o nosso canal e vamos trabalhar! Pessoal, iniciar nossa receita de pão de ló de 3 ingredientes, gente. Agora eu vou trazer umas técnicas novas para vocês, tá? De um jeito novo que eu aprendi. Fica maravilhoso e não tem erro. É você fazer e dar certo na sua casa aí, tá? Lembrando que todos os ingredientes eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês, como em todo vídeo eu faço, tá bom, meus queridos e amados? Ó, vou utilizar farinha de trigo, açúcar refinado, 8 ovos e uma forma. Eu esqueci de medir a forma, eu vou medir agora para vocês, ao vivo e a cores. A minha forma tem 20 centímetros de diâmetro por 10 centímetros de altura, tá bom? 20 por 10. Uma técnica super legal que eu aprendi, gente, que é maravilhoso para quem confeita bolo. Eu passei manteiga só no fundo da minha forma e cortei um papel manteiga com a espessura da forma. Então, ó, eu vou colocar aqui meu papel manteiga. Ó, papel manteiga tá aqui. E nas laterais não vou passar nada, gente. Olha que maravilha que eu aprendi no curso. Por quê? Quando o bolo assar, ele crescer, ele vai grudar nas paredes da forma. E quando ele esfriar, ele não vai murchar. Vai dar aquela diferença no bolo. Ele vai ficar certinho. Você vai ver depois que eu desenformar esse bolo. É uma técnica muito legal, né, Ben? Muito bacana. Você não perde bolo. Você não perde. Você não tem que ficar cortando rebarba de bolo. Você colocando papel manteiga dentro da forma, não fica aquela casquinha do bolo. Você aproveita 100%. Gente, é maravilhoso. Um bolo com 3 ingredientes. Só vai ovo, açúcar e farinha, você vai economizar demais pra quem vende e trabalha com confeitaria. É ou não é, Lorena? Com certeza. É isso, Lorena, fala mais. É claro. Então vamos lá, ó. Pra iniciar nossa receita, eu vou adicionar os ovos na minha batedeira. Lembrando que não é uma planetária, é uma Philips Valita 300 watts, tá bom, gente? Vou mostrar pra vocês que dá pra fazer um super bolo com uma batedeira dessa, tá bom? Então, ó, vou colocar os ovos aqui. 8 ovos. Vou bater por 5 minutos até o ovo dobrar de volume, triplicar, tá bom? Então, ó, vou ligar a batedeira e mais 5 minutinhos vamos contar aí. Velocidade? Pode ser em velocidade alta, tá bom? Taca ali pau, Marco, velho. Ó, olha como que cresce, hein, gente? Só o ovo que tem aqui. Agora eu vou adicionar o meu açúcar de colher em colher, bem devagar, para não descer esse açúcar, tá? Para ele ir agregando bem aos poucos. Lembrando também, amor, que eu peneirei o meu açúcar e a minha farinha de trigo. Sempre tudo peneiradinho para ficar bem mais leve, tá bom? Vamos lá então? Vamos. Então eu vou ligar aqui em velocidade média agora, ó. E vou adicionando açúcar, bem, olha aqui, ó. Ó, vamos jogar por cima, ó. Delicadeza, muita calma nessa hora. Ó bem, vamos adicionando aos pouquinhos. Agora conta aí, gente. 10 minutinhos batendo esse ovo e açúcar, tá bom? 10 minutinhos, deixa bater aqui agora. Olha que lindo que fica isso aqui, gente. Ó, bem, ó. Presta atenção, velho. Olha isso aqui. Olha que só tem ovo e açúcar aqui, hein, Lorena? Muito bem. Essa daqui é top. Essa eu quero ver todo mundo fazendo e postando lá no Facebook. E marcando. E marcando. Ó, então olha pra mim, filma aqui agora o que, que eu vou fazer. A minha farinha tá peneirada, beleza? Beleza. Eu vou colocando, peguei um fouet. Não vou mexer mais na batedeira para não perder a leveza e o ar que tá nesse creme aqui. Então, ó, vamos lá. Aí a situação do tá torta bastante. Ó, então
peneira um pouquinho de farinha. Fouet, entra em ação. De baixo pra cima, olha isso. Olha a delicadeza da mão, ó. Tem todo um requebrado pra mexer um fouet, ó. Tá bom? Ó. Tem que rebolar junto. Tem que ter um rebolado, mexer um fouet, ó. Isso de baixo pra cima, ó. Tá bom, amor? Entendi. Então, ó. Vamos agregar sem perder o ar desse nosso creme. Mais um pouco de farinha. Isso daqui, gente, é coisa profissional. Técnica mesmo, pra você arrebentar. Ó. Fouet, baixo pra cima. Ó, que beleza. Mais farinha. E assim a gente vai intercalando até terminar a nossa farinha, tá bom, gente? Ó, você vê que tá, o creme ainda tá na mesma altura, não perdeu ar. Ó, percebeu que não tem mais farinha. Tá lisinho o nosso bolo, ó, tá pronto. Não precisa mexer mais, senão você vai tirar o ar dessa massa. Daí não vai ficar bonito. Agora é só virar aqui na minha forma, lembrando, né? Papel manteiga só lá no fundo e as laterais não tem nada. Ó. Ó, bem, três batidinhas pra sair o excesso de ar. Ó. Beleza? Só isso. Agora forno pré-aquecido, 180 graus, vai ficar em torno de 40, 45 minutos. Sempre bom o teste do palitinho, tá? Deu 40 minutos, teste do palitinho, saiu sequinho, tá pronto. Daqui a pouquinho eu volto com vocês, mostrando essa beleza, essa maravilha pra vocês. Então, pessoal, voltamos, já tirei o bolo do forno. Então, ó, o que que acontece quando você não passa a manteiga em volta? Ele gruda nas paredes. Isso faz com que ele fique mais certinho. Na hora que ele esfriar, como tá aqui, ele não vai encolher. Então, ó, com uma faca, como é que chama essa faca, velho? Faca sem serra. Faca sem serra, né? É. Então, ó, com uma faquinha dessa daqui, a gente vai passar aqui nas laterais, ó. Todo o bolo. O fundo dele vai desgrudar. É só a lateral que a gente precisa fazer isso daqui mesmo, ó. Ó, bem, facilidade. Posso informar, bem? Claro. Então vamos lá, ó. Vou pegar um pratinho aqui de papel pra vocês. Pra me desinformar e mostrar pra vocês. Então, ó, bem. Vamos ver se ele vai ficar bonitão mesmo. Olha que lindo que fica o bolo, gente. Olha a altura desse bolo. É só vir aqui tirar o papel arroz. Manteiga. Papel manteiga, né? Tira o papel manteiga e ele vai fazer com que não crie aquela casquinha. Você consegue aproveitar até o fundo do bolo. Ó. Ó a fofura, bem. Ó. Ó. Vou pegar ele aqui pra vocês verem aqui, ó. Ó como é que é fácil trabalhar esse bolo. Ó, que lindo. Maravilhoso, né, bem? Espetáculo. Ó. Lindo, né? Então, gente, ó. Eu vou mandar um abraço, bem. Deixa eu pegar o caderno lá. Isso aqui é pra não perder o costume, tá, gente? Depois eu vou fazer uma receita com esse povo aqui. Então, ó, os abraços de hoje vai pro Pedro Lucas. Muito obrigado, Pedrão, por nos acompanhar. A Aganice, isso, amor? Uhum. Aganice Soares, beijo, querida. E o esposo Gilson e o filho Gustavo, beijo pra vocês. E a Heloísa dos Santos Araújo Martins, ó. Beijo, beijo, beijo pra vocês, tá bom? Então, gente... Espero que vocês tenham gostado, não vou experimentar porque eu vou fazer uma receita com ele depois, tá? Ele fica super fofinho, ó, bem. Super fofinho. Super fofinho, ó. Tá bom, bem? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou da receita, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam acessar essa maravilha, né? Aprender a fazer esse bolo. Se você gostou do vídeo também, dá um like, né, bem? Sim. Dá um joinha para ajudar o nosso canal. Comenta aqui também que eu leio todos os comentários. A gente passa por todos, a gente não consegue responder a todos, mas a gente lê todos, tá, gente? A gente passa por todos eles, tá bom? E então, se inscrevam. E se inscrevam também, que é muito importante também, tá bom, meus queridos? Então, quero agradecer a todos vocês, muito obrigado por acompanhar o canal Exercício Pai, fiquem com Deus e até o próximo!